Bora, mestre! Desce o tente, Bruno! Ei! Bota o cacho na sua frente! Vai! Aê! Desce ele, desce ele! Aê! Bota mais pressão nele, Bruno! Aê! Vai ajeitando o corpo! Bota ele na tua frente e ajeita o corpo. Aí, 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 isso, isso. Posição é essa, não. Vai, vai continuando pra lá. Tá dentro do ar. Ô, Bruno, não deixa o cacho passar para o meio-dia, não. Viu? Bora! Aí! Bora, galera! Segura o corpo. Ah, caralho. Continua entrando, continua entrando. Ajeita o corpo no vento. Ajeita o corpo no vento, Bruno. Aê, desce de novo, desce de novo. Isso! Aê, aí, aê. Fica mais em pé, Bruno, um pouco. Está muito agachado, Bruno. Está muito agachado. Aí, desce o kart, deixa passar pra lá não. Se liga nessa volta dele de meio dia, isso. Aê, aê, bota na tua frente, kart. Ó, bota o kart na tua frente e não agacha o corpo. Está agachando muito.
Desce ele, desce ele. Desce. Bruno, deixa o cara te passar de meio dia não, Bruno. Volta ele. Aí. Boa. Desce de novo. Segura o corpo. Aê! Tá o bicho. Tá o bicho, hein? Bota ele pra cima e desce de novo. Vai, bota pra cima e desce, Bruno. Isso, desce, caixa, desce. Agilidade na mão, hein? Meio-dia, desce, desce, desce. Boa. Desce o kart, Bruno, não deixa o kart passar de uma hora, Bruno. Isso, olha o corpo, devagar. Isso, isso. Desce mais o kart um pouco. Aê. Isso aí, isso aí. Isso aí. Dá um bicho, hein. Ei, devagar, caralho, segura o corpo. Segura o corpo. De novo. Vamos parar lá em Cabo Canaveral. Aê, vai! De novo! Desce o kart, Bruno. Segura o corpo. Se joga não, Bruno. Ó, correr muito, sobe mais o kart e bota a pressão no calcanhar. Volta, desce de novo. Aê! Vai ajeitando o corpo, vai ajeitando o corpo. Isso!
Bota a pressão no kart, ele tá ficando fraco. Desce, desce. Sobe ele, desce agora forte. Arrima um pouquinho. Puxa pra frente. Aê! Puxa pra frente! Agora volta, hein? Agora vai pra lá pra terra.